Boa noite. Deus abençoe você que chegou. Gratidão pela presença de vocês. Muito obrigada. Como é que vocês estão? Meu amigo José Naldeci, Paulo César Vida na Roça. Deus abençoe, Paulo. Gratidão pela sua presença. Deus abençoe. Meu amigo José Naldeci, amém. Naldeci, amém, glória a Deus. Amém, glória a Deus, né? Ah, o nosso Deus seja dado toda a honra e toda a glória, né? Agora e para sempre, Deus é Deus, né? Deus é o nosso Deus. José Naldeci, amém. Paulo César, boa noite, tudo bem? Tudo bem com você? Deus abençoe muito o seu trabalho, tudo de bom. Ô, Paulo, que bom. Fico muito feliz com sua presença. Tá certo? Muito obrigada. Gratidão mesmo, assim. Sei que você é um homem de Deus, né? E mesmo a gente não estando próximo fisicamente, né? Mas, assim, diante de Deus, eu sei que você é um homem bom. Uma pessoa boa. E quando as pessoas boas no, né? Nos dá, nos manda a bênção, né? Que Deus nos abençoe. Com certeza, né? É bem-vindo. Deus abençoe. Né? Jesus falou que quando você chegasse numa cidade e você não fosse bem recebido, né? Quando você chegasse numa casa, você falasse assim: não, meu anjo, peço desculpa. Não, Pita, eu aqui peço desculpa. Eu que tenho que pedir desculpa a você. Você não, tá certo? Paulo César, estou no trabalho agora. Deus abençoe, Paulo. Que bom ter você aqui. Deus abençoe o trabalho. Snowgrace. Hello, how are you? Hello, how are you? Paulo César, peço desculpa. Não, que Margarida Vitorino. Boa noite, amiga. Boa noite, Margarida. Deus abençoe. Seja bem-vinda, minha amiga Margarida Vitorino, lá, né? Minha conterrânea do. De Poço Redondo. E aí, Margarida, choveu muito por aí, mulher? Eu tava pensando, de eita, eu acho que lá pro lado de Glória, Poço Redondo, Porto da Folha, né? Essa cidade aí do sertão choveu bastante, não foi, Margarida? Bora que bora. Meus amores, eu vou ficar fora só um segundo, porque eu vou compartilhar a live, tá certo? Com alguns amigos. E vocês também, se puderem compartilhar, eu agradeço, tá bom? Paulo César, estava trabalhando muito, não tive tempo. Tá certo, Paulo. Gratidão pela sua presença.